Espero que não vejam que estou aqui. Continue, Ia. Por aqui agora. Aí está ele. Como Leônidas está lidando? O moral nunca esteve tão alto. Os batedores informam que a influência da Perséfone está enfraquecendo no Elísio. Você está mesmo agitando as coisas. Não descansarei até terminar. Sabe, estou começando a pensar que o Elísio não é um lugar tão ruim como você nele. Começo a ver por que Perséfone não deixa você partir. Espera um pouco. De que lado você está?
vou, não há amor como o seu esperando por mim. Talvez você esteja indo para o lugar errado. Me diga então, qual é o lugar certo? Eu não sei dizer. Afrodite, ela não gosta muito de dividir. Vamos nos concentrar. Tem uma situação para resolver. Claro que temos. Os guardas de Perséfone bloquearam vias de suprimentos, tomaram esconderijos, segredos e locais dos quais ela não saberia sem a ajuda de um dos nossos. Suspeitamos que temos um espião. Quem? Uma é mensageira. Ela foi enviada com informações cruciais a um dos acampamentos. Quando ela não voltou, enviamos um batedor. Todos lá foram mortos e não havia nenhum sinal dela. O outro é um ferreiro. Soldados adoram fofocar enquanto alguém afia as espadas deles. Achamos que ele pode ter ouvido algo dos nossos planos. É um bom começo. Os dois têm casas no vilarejo. Volte até mim depois que terminar. Essa deve ser a casa da mensageira. Um pedaço quebrado de uma das tochas de Hipnos que destruí. Então Perséfone sabe que recrutamos Leônidas. Informações detalhadas sobre um dos acampamentos do Adonis. Definitivamente a casa de um ferreiro. Um bilhete escrito para Afrodite. O ferreiro contou tudo a ela. O plano de fuga de Adonis. A rebelião. Uma lista de pessoas com quem Adonis passou tempo junto. Consta o meu nome e o da Perséfone. Ambos têm espionado você. Ambos têm informações que podem terminar a sua rebelião. Malaques nojentos. Meus batedores disseram que eles estão fugindo. Só temos tempo para nos livrar de um deles antes que sumam. Qual é o mais perigoso para a causa? A mensageira precisa ser detida. Pelo que soube, viram ela em um acampamento rebelde. Preciso ficar nas sombras.
Esconder. Cheguei bem na hora. Thank you.
A mensageira está morta. O acampamento foi emboscado. Eu fiz o que pude. Alguma notícia do ferreiro? Ele escapou. Se ele contar o que sabe a Perséfone, muitas vidas correm perigo. Nossa próxima ação deve ser rápida e letal. Me encontre mais tarde no Palácio dos Colossos. Eu consegui uma coisinha que vai virar do avesso este paraíso da Perséfone. Guardião, aí está você. A rainha está no patrimônio de Deucalião e necessita da sua presença. Ela diz que é bem urgente. Ela. Ah!
O que você acha do meu reino sul? Eu não venho mais aqui com muita frequência. É... encantador. Eu tento oferecer um lar confortável para os mortos gloriosos. Isso os ajuda a aceitar seu destino e os impede de vagar para longe. Então, sempre que um humano vaga e não volta, acabo levando para o lado pessoal. O que estou fazendo aqui? Quando Leônidas estava vivo, ele trouxe caos e sangue. Hermes recentemente avistou ele junto dos delinquentes. Não podemos deixar que ele se entregue aos velhos hábitos. Ele só vai lutar se for ao meu lado. Hermes está exagerando. Quando eu soube que Leônidas estava no Elísio, eu fui até ele. Ele está em paz aqui. Não é uma ameaça a você. Hermes me contou porque você está no Elísio. Esse é o bastão. Se me contrariar, você fracassará. Mas Leônidas significa muito para você. Entendo que isso será difícil. É por isso que estou disposta a fazer um trato. Que tipo de trato? Traga o corpo de Leônidas até mim e eu trarei de volta alguém que você ama à sua escolha. Pode fazer isso? Eu sou a rainha dos mortos, querido. Eu posso tudo. Então, quem Alexios quer de volta na vida dele? Eu veria minha mãe de novo. Me ajude a proteger Elísio do caos e virar essa pessoa amada outra vez. Até no paraíso, alguém quer matar a minha família. A morte do meu avô vale em torno de alguém na vida. O que está fazendo aqui? Eu queria perguntar uma coisa para você. Pode pescar comigo? Isso é bom. Tem tantas coisas sobre as quais eu queria falar. Pois fale. Depois de tudo o que você perdeu em Termópilas, seus homens, sua esposa, seus filhos, Esparta, no fim, valeu a pena? Quem está governando o mundo grego hoje? Os gregos. Então minha resposta é sim. Mater me falou da nossa linhagem e dos nossos ancestrais. Você sabia? Só sabia o que a minha mater me contou. Nós nascemos da grandeza. E o nosso destino era a grandeza. O mundo estava dividido em dois. Aqueles que queriam nos matar. E aqueles que nos seguiram até os portões de Hades. Imagino que a lança estava inteira quando deram ela para você. Minha mater me deu ela quando eu era um menino. Disse que ela trazia um fardo. Mas... estava pronto. É tão tranquilo aqui. Acho que fisgou um. Pegue um cesto rápido.
avô. Eu... Você veio aqui me matar. Em Sparta, éramos treinados para ver um predador muito antes do bote. Preciso da aprovação da Perséfone, mas ela te vê como uma ameaça. Se eu não cuidar dessa ameaça... Por que não leva para ela a cabeça de uma ameaça maior? Quem é uma ameaça maior que você? Na verdade, existe alguém. Um espião. Eu levei ele até Perséfone para ser um guarda-costas. Mas ele está trabalhando contra ela. Eu sou apenas uma ameaça aos soldados dela em batalha. Um espião ameaça o coração do Elísio. Leve o cadáver dele. Ela vai ficar satisfeita. Obrigado, meu avô. Nós devíamos ir pescar mais vezes. Perséfone não vai gostar disso. Talvez se eu levar Kairos vivo, ela mesma pode cuidar do Taído. Avante! Lá está ele. Ugh!
Perséfone não vai gostar disso. Talvez se eu levar Kairos vivo, ela mesma pode cuidar de você. Anda! Lá está ele.
Levante-se! Perséfone não controla mais você! Alexios, o que traz você aqui? O que está fazendo? Somos família!
Hora de cavalgar. Por aqui. Vamos. Se me trouxer o rei espartano, eu farei o impossível para retribuir. Kairos de Zarax? Não é quem eu pedi. Ele é um espião aliado dos rebeldes. Mas foi você quem trouxe ele até mim antes. Eu não sabia o que ele pretendia. Eu confiei em você. Guardas. Perséfone, me escute. Hermes tem razão. Há uma agitação no Elísio. Ainda que Leônidas esteja contra você, você é muito mais forte do que ele. Mas Kairos era um inimigo invisível. E por isso ele era muito mais perigoso para você e o Elísio. Há um preço por me desafiar.
Nosso trato está desfeito. Por ter me trazido esse farsante vil, você pode ficar. Para entender esse seu bastãozinho misterioso. Ela. Eu nunca quis isso. Eu só transformei esse mundo num paraíso para ser suportável. E daí você chegou e me fez desabrochar. Por favor, só me deixe ir. Se você quisesse tanto partir, já teria feito isso. Ou por acaso se esqueceu? Me pergunto se Afrodite ainda amaria você se soubesse o quanto você é covarde.